first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. Olá, eu sou o Milene do canal Milene Richards Anatomy. E estou aqui para vos desejar um feliz Natal e umas boas festas! Well, the angel did say was to certain poor shepherds. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. O meu nome é Sandra, faço parte do canal Artesanato Mágico e venho aqui desejar a todos um Feliz Natal cheio de paz, de amor, de felicidade, com tudo aquilo que mais desejam junto da vossa família. Que o vosso coração neste Natal seja de amor para que possam viver esta época natalícia com muito, muito, muito amor. Um beijinho muito grande para todos e um Feliz Natal! We wish you a merry